Olá, meus queridos. Hoje é dia 24 de setembro. E que maravilha ter você aí do outro lado. Queria tanto poder te pegar assim na tua mão, te abraçar, te agradecer por você estar comigo nesta caminhada. Que Deus abençoe a sua vida e que nós possamos juntos aqui, neste diário espiritual, crescer na fé, crescer no amor a Deus, crescer na confiança ao Senhor. Hoje, nossa passagem bíblica está em Salmos 46, versículo 1. E esta passagem nos diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Às vezes a gente se angustia, às vezes a gente fica, sabe, com o coração angustiado, com o coração inquieto, né? Às vezes até a gente passa por momentos assim que nos deixam ansiosos, vivendo ansiedade. Hoje o mundo está assim, o mundo está ansioso, está angustiado. E a gente sente isso no coração. Mas existe alguém que pode nos tirar desta angústia. Nada desse mundo pode tirar você disso, né? Tudo que você vê nesse mundo, ele pode te trazer assim momentos de paz. Talvez até algum medicamento possa tirar a ansiedade do seu coração. Mas realmente quem vai te trazer a paz no coração é Deus. E aqui está isso. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. É nele que nós temos que nos refugiar. É ele a nossa fortaleza. É em Deus que nós temos que confiar. E é com ele que nós temos que estar apegados sempre. Não existe outro refúgio. Não existe outro lugar nesse mundo que possa nos dar a paz, a não ser Deus no nosso coração. Então, se você é uma pessoa que está passando por momentos de angústia, momentos de tristeza, né, momentos de ansiedade, de depressão, a gente vê que hoje em dia está acontecendo muito isso, que as pessoas estão sentindo muito essa coisa, a depressão, a doença, né, do século, a ansiedade, a angústia no coração. Busca o Senhor. Você precisa de ajuda também, lógico. Você precisa de, né, se você está passando por uma depressão, você precisa de ajuda médica, você precisa tomar remédios, porque é químico, né? A gente sabe que o corpo precisa, mas você também precisa da oração. E a oração, Deus na tua vida, vai te ajudar muito, vai te fortalecer e vai te trazer esse refúgio, que apenas nele a sua alma vai encontrar, né? Repouso. Vamos fazer uma oração juntos? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, porque o Senhor é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Porque o Senhor está conosco todos os dias e nos garante a certeza de que não estamos sozinhos. Porque o Senhor livra a nossa alma da tristeza, da angústia, da depressão, da ansiedade. Ajudai-nos, Senhor, a estar cada vez mais unidos a vós e a garantir que esta tristeza e esta angústia passem da nossa alma, do nosso coração. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.